a demonstração de um julgamento superior. Cantatim. É bom ser acertosa também, sabe? Aliado eliminado. Inimigo eliminado.
Pior inimigo. Aliado eliminado. Inimigo eliminado. Conhece esse esquilo de algum lugar? Orvalho intrometido. Thank you.
esse esquilo de algum lugar. Conseguirá ver melhor com os olhos fechados. Eu vou curando. Agora só o olho. É só o olho. Não tem nada embolado, não. Tem curto, né? Tá. Eu aviso. Mais ou menos que uma hora? É, né? É. Tá, esse aviso pode ser no WhatsApp que eu mandei pra você. Depois vacinar, né? Obrigadão.